Então, tem vagabundos na área. Fiquem juntos e atentos. Bomba armada, cuidado! Ali! Matei um. Morreu. Alguém me dê cobertura enquanto eu cuido disso. Terminei. Pode sair. Atenção! Vagabundo, atenção! Pare para trás. Terminei. Pode sair. Ei, vem ali, soldado! Eu... Fui atingido! Vagabundo! Ei! Me ajude aqui! Matei um. Caçador. Fui atingido. Estou sangrando aqui. Eu estou aqui sangrando. Peguei você. Te devo uma. Caçador! Ah, fui atingido! Cuidado aí! Ele tem um rifle ali!
Alguém vem aí! Terminei! Pode sair! Terminado. Saia. Vagabundo, que chama? Matei um. Torrado! Foi atingido! Peguei você! Te devo uma. Bomba armada, atenção! Alguém me dê cobertura enquanto eu cuido disso. Preciso de um minuto. Eu cuido disso. Terminado. Saia. Uma preocupação a menos. Terminado. Bomba armada. Atenção. Espera. Preciso de um minuto. Eu cuido disso. Eu cuido disso. Eu cuido disso. Atenção, caçador! Obrigado. Eu cuido disso. Fui atingido! Peguei você. Obrigado. Me dá cobertura. Preciso de remédios. Me dá cobertura. Eu cuido disso. Para fumar.
terminado. Saia! Eu tô aqui sangrando! Aguente, eu posso costurar você. Te dei alguma. Faça uma posição, tem que me curar. Bomba armada, atenção! Alvo atingido. Preciso de um minuto. Terminei. Pode sair. Eu cuido disso. Peguei um. Um caçador a menos. Faltam poucos. Acabei com eles. Caçador! Olha, um caçador. Eu cuido disso. Caçador, atenção! Eu cuido disso.